Olá, internautas. Estamos aqui com Ricardo Pipo, que é protagonista do espetáculo Hermano Teu na Terra de Godá, da companhia de teatro de comédia Os Melhores do Mundo. Então, Ricardo, como é que foi o chat aqui no portal com os internautas? Muito legal. É a nossa quarta vez aqui em Manaus, então a gente é sempre muito bem recebido. E as pessoas já sabem que a gente personaliza o espetáculo, então recebi muitas dicas de piadas boas aqui para Manaus no chat de hoje. Agradeço a quem participou. E, bom, amanhã estaremos aqui pela quarta vez. Já trouxemos 3 espetáculos diferentes. Esse estamos repetindo, o Hermano Teu. Estivemos aqui há 2 anos atrás, 2008. Então amanhã no Estúdio 5, com 2 sessões, às 22 horas já está esgotada. Muito obrigado, amigos manauaras. E abrimos a sessão extra às 19h30. Amanhã no Estúdio 5 com bilheterias abertas. Obrigado. Ok, obrigado. Obrigado, internautas. Estão todos convidados a conferir o espetáculo Hermano Teu na Terra de Godá no Estúdio 5.